Ó, fala alguma coisa sobre o ano novo 2011. Ah, ano novo 2011 foi muito bom. Ramires, diga alguma coisa. Cara, vocês estão bêbados. Você acha? Vocês deveriam estar melhores, cara. Você é um bicho. Gente, olha a situação de Otton Rui. Não, eu acho que você é um depoimento, por favor. Eu acho que o Nando não está em condições de dar um depoimento nesse momento. Eu acho que ninguém aqui. Mas diante das situações, eu acho que o Otton tem alguma coisa a dizer mais do que eu tenho a dizer. Ah. Eu não tô muito bom, cara. Bebi muito. Eu acho que o Ramires está se defendendo, tentando filmar a gente. Porque ele tem muito mais a dizer do que eu. Aliás, o Ramires comprou um monte de... Já disse, já é o suficiente. Eu não tô falando nada. Eu estou sóbrio, não bebi nada. Pelos olhos deles, você pode ver isso. É tudo mentira. Tudo é calúnia da concorrência. Exato. Eu queria pedir parola. Porque assim, acho que é um momento que estamos tão cientes do que está acontecendo. O Ramiro está se aproveitando desse momento para mostrar que está a dizer, né, entre aspas, está sóbrio para se limpar com a sua mãe. Nós carregamos, o Ramiro está tão bêbado, que esse telefone está tremendo na balança dele. Mas, então, é isso aí. Você segura o celular. Eu vou segurar. Diga alguma coisa. Alguma coisa. Ah, você viu que realmente é algo muito útil desse tonto. Então faz assim, bate aqui. Então dê um tchau, Otton. Tchau, pessoal. Eu estou cercado de idiotas. Ha ha ha!